Ô, ventinho bom! Hoje esquentou aqui em São Paulo. Tá vindo de um período de frio. Jaqueta pesada para andar de moto. E deu uma esquentada, cara. Deu uma esquentada. Tô até voltando sem jaqueta hoje, com uma mochila. Porque tá um clima gostoso, cara, pra andar de moto. E eu tô com calor. Tá batendo um solzinho bom. Eu jogo aqui, ó. Pay. Que eu vou entrar na local ali, né? Então entra aqui. Mas só porque vai ter uma saída aqui, né? Que tem uma divisão. Aí eu já fico aqui na direita.